Hoje eu vou mudar a minha boca inteira. Ó a vistinha aqui, ó, da sacada, rapaziada. Deve estar um vento aí, mas... Piscinou na massa, hein, mano. Da hora. Posso virar, Paulo? Você que manda. Pode mesmo? Bora. Então vai. Vai. Ó, um, dois, três e... E aí, galera? Beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, rapaziada. Hoje eu tô muito de boa mesmo, porque hoje eu vou mudar a minha boca inteira. Isso mesmo, hoje eu vou mudar a minha boca inteira, galera. Hoje eu vou fazer uma mudança nos meus dentes que vai ser pro resto da vida. E eu tô muito ansioso porque eu acho que vai ficar muito bonito. Vocês estão vendo que eu sou feito essa cara horrível aqui? Então, algum milagre da vida eu tenho que fazer pra me tentar ficar mais bonito, porque senão a gente só vai ficando mais feio, mais feio, mais feio. Aí você pensa, com o tempo as pessoas ficam feias. Aí você imagina uma pessoa feia, que nem com o tempo. Aí ferrou, filho. Vai expulso do planeta Terra, tão feio. Mas vai dar tudo certo, vai ficar bom. Já tô aqui em São Paulo. Vocês estão vendo aqui, ó, que eu tô aqui, ó, nesse quarto aqui de hotel. Ó a vistinha aqui, ó, da sacada, rapaziada. Deve tá um vento aí, mas, né? Ó, listinha da hora. O quartinho aqui é top, ó. Tem um sofazinho, tem uma televisão aqui, uma mesinha de escritório, um micro-ondas aqui, ó, pra esquentar o rango. Um vasinho de flor que não serve pra nada, serve pra ficar umas flores ali. Uma pia ali, uma batata aqui, ó. 200 reais uma batata dessa. Não compra essas batatas, que é caro, hein. Uma mesinha aqui, ó, pra fazer as coisinhas, né, pra comer e tal. Eu achei bem legal esse hotel aqui que eu tô ficando, mano. Achei bem louco. E ó, o tamanho da cama. Tá. Pega, mano, eu sou solteiro, meu filho. Não sou casado pra ter uma cama desse tamanho aqui no quarto, não. Olha o tamanho disso. Legal que tá chovendo aqui em São Paulo também, ó. Então a rua tá daquele jeito, rapaziada. Ó, que beleza. Mano, quartão louco, hein? Ó, que loucura. Vai. Tem um banheirinho aqui também bonito. Ó, que banheirinho bonito, mano. Ai, sim, mano. Deixa eu ver se eu tô menos feio aqui. Difícil, hein, mano. Difícil, ó. Vamos dar um rolê no hotel, rapaziada? Vamos dar uma fuçada nesse hotel? Sei que vocês estão ansiosos e eu também quero ver, mano. Porque tem a parte da piscina, tem sauna, tem uns negócios. E eu não fui lá ver ainda. Vamos lá, vamos ver o jeito que é. Até porque eu tô pagando caro nesse negócio. Então eu quero ver a piscina. Porque de repente, mano, eu já vou dar um pulo lá agora, tá ligado? Já vou dar um tibum. Pegar meu celular. Aqui meu celular. Puxa o cartãozinho. Abre aqui. Uou. Vamos lá, vamos lá. Que breu. Aí. O negócio aqui também é sinistro, parece. Escuridão, caramba. Você é doido, filho. Eu quero ir pra cima, não quero ir pra lá, não. Certo, não era pra cima? Por que que tá apontando pra lá esse negócio? Aqui. Parece que a piscina, tá ligado? É lá em cima, mano. Então eu vou subir. Vou subir, eu tô nos espelhos hoje, ó. Os espelhos, tá parecendo no Instagram esse negócio. Cadê? Tá chegando, tô no décimo. Aí, chega, filho, vai. Vai, chega. Se tem alguém aqui dentro, eu ia passar muita vergonha se tem alguém ali dentro. Aqui. Isso. Aí, moleque. Tô meio perdido aqui. E eu já tava viajando aqui, eu falei, mano, tu fui enganado, não tem piscina, porque eu tô olhando aqui, ó, tá um monte de porta de quarto, quarto pra lá e quarto pra cá, no escuro ali onde tá a Anabé, parece filme de terror. Só que tá falando aqui, ó, que é pela escada, ó, que sobe. Eu sou muito burro, mano, é só ler as coisas que consegue fazer. Será que essa é a escada aqui? Acho que deve ser essa daqui. Que acesso pela cobertura, deve ser aqui, ó. Nossa. Será? Ai, Jesus. Rapaziada, tô começando a ficar meio com medo, mano. Tem uns que parece um caçador de lenda. Tem alguém aí? Ô, alguém aí? Ai, Jesus. Eu, hein? Que negócio estranho, mano. Mas não acaba nunca. Não acaba nunca as portas. Achei uma academia. Estamos aqui na academia. Vamos fazer exercício, galera. Ó, tô fazendo um exercício aqui, hein? Vem aqui fora. Achei a piscina, rapaziada. Aqui onde tá a piscina, mano. Tá aqui em cima, tio. Tá alta, hein, mano, essa piscina, hein, ó. Como que abre isso aqui? É só puxar mesmo. Aí, ó. Olha, piscina não bonita, hein? Nas alturas dessa piscina aqui, ó. Literalmente nas alturas.
aviãozão lá pousando, um jatinho, milionário, né? Piscinona massa, hein, mano? Da hora. Vamos ver o que dá pra ver aqui, ó. E aqui tem uma janelinha massa. Tem uma aqui, tem uma aqui também. Só prédio pra todo lado, né? Como sempre, São Paulo, sendo São Paulo. Piscininha aqui da hora, mas tá um pouco frio pra não entrar, ó. Tem umas ali grandes também dos prédios, né? Esse vai rolar, vai usar a piscina agora não, tá ligado? Quem sabe até amanhã, né? Não usa agora. Eu preciso comer, mano. Eu falar pra você, eu tô com uma fome. E logo, logo eu já tenho que estar lá no dentista, lá no Dr. Paulo Antonioli, porque eu vou mudar todos os meus dentes. Hoje a gente vai fazer uma instalação de lente no meu dente, né? Vocês estão vendo que eu tô com esses dentes aqui, ó? Olha que negócio que tá, ó, ó. Tipo assim, parece que tá tudo torto, sabe? Mas é que, tipo assim, é que ele já preparou pra instalar as lentes. Que tem que, parece que, lixar um pouco do dente pra lente se encaixar perfeito, né? Que daí eu vou conseguir ter minha nova boca. Vou mudar a boca inteira. O resultado final desse negócio vai ser muito top, mano. Vai ser muito top. Com certeza eu acho que vai ficar bem legal. Vou ficar bonito. Talvez, né? Milagre não acontece assim, mas vamos tentar. Eita, pica. Se o cara abre aqui, mano, e sai aqui, ó. Ferrou, hein? Abriu aqui, achando que é a porta. Ixi, tô fora, hein, mano. Eu tenho medo de altura. Deixa eu fechar esse aqui, ó. Vou sair vazado. Vou sair vazado, porque ainda tem que passar aqui, ó. Pelas portas ali, ó, do corredor sinistro ali, ó, parece a casa do Pé Satânico. E o vento. Jesus do céu. Abra-te. Abra, filho. Abre isso aqui. Aí, ó, a academiazinha aqui, ó, pra levantar uns pesão, filho. Marombeira, modo on. Já chama já o Toguro aí, ó, já fica assim, né, Toguro? Bravo. Olha aí, rapaziada, olha a costela aqui, ó. Nossa, onde eu vim parar, hein, mano? Um macarrãozinho aqui. Aqui já tá quase acabando. Mas, mano, eu comi aqui no tibetzinho agora. Não foi nem no shopping, encontrei no meio da rua, tá ligado? Nem sorte, mano. E isso aqui é muito bom, galera. Não tô fazendo propaganda de nada, os caras não pagam nada, mas o que é bom é, eu gosto de vir comer aqui, tá ligado? E eu não perco a oportunidade, não, filho. Vou tirar a barriga da miséria agora. Pega essa plaquinha aqui pequenininha. Vamos comer, moleque. E comer rapidão também, porque eu tenho que ir lá no doutor e finalizar os dentinhos, né, mano? Tá muito feio assim, ó. Na hora que ele colocar os dentes, vai ficar bonito, vai ficar legal. Então vamos comer aqui, porque eu tô ansioso pra chegar lá. Bom, rapaziada, comi e agora chegou a hora, mano. Chegamos aqui, ó. Ai, meu Jesus do céu. Chegou a hora, né, mexer nos nossos dentes. Mano, vai mudar tudo. Vai mudar tudo hoje. Hoje esse sorriso aqui, ó, vai ficar diferente. Se Deus quiser, mano. Nossa, eu tô ansiosaço pro meu resultado. Certo, muito. Xista. Opa, abre até César. Será que tá aberto? Deixa, não tá aberto. Será? Abriu. Chegamos. Não, dá um ligo na clínica do doutor. É, mano. Um bagulho chique. Ah, fi. Se aqui meu dente não ficar bonito, mano, milagre nenhum vai resolver. Agora vamos esperar aqui, que tá chegando minha vez. Já já ele vai me chamar pra gente começar a fazer aqui. Não sei se eu vou conseguir filmar o processo de mudança da minha boca, tá ligado? Mas o resultado final vocês vão ver nesse vídeo. Daqui alguns minutos, mano. Daqui alguns minutos. Fala aí, doutor, beleza? E aí, beleza? Tranquilo? Demorou, mas cheguei. Chegou o dia. Tô falando pra rapaziada aqui que hoje ainda vai mudar tudo, meus dentes. Vai mudar minha boca inteira, praticamente, né, doutor? Vamos deixar o cara mais bonitão, né? Ah, então, isso que eu falei também. Falei, feio já sou, né? Pra ficar bonito, só um milagre. Só um milagre, vamos ver. Não sei se vai conseguir fazer um milagre, doutor, mas acho que vai melhorar. Vai melhorar. Bonito, mas não sabe. Dentinho certinho, tudo branquinho, você vai ver como vai ficar bem melhor. Porque você tá garantindo pra mim que vai colocar as lentes, vai ficar bonito as lentes. Bonito. Agora, eu ficar bonito, doutor? Eu falei que vou deixar bonito aqui, ó. O resto é por conta dos outros que vão olhar, viu? Mano, acho que só um milagre mesmo pra deixar eu bonito inteiro aqui assim, sabe? Mas vamos começar a instalar aqui agora as lentes. Vocês estão vendo que o meu dente aqui, ó, foi raspado, né? Pra preparar, pra colocar a lente. Porque ela chega e encaixa perfeito, né, doutor? Direitinho, só vem encaixando uma por uma, porque a gente faz tudo escaneado, não tem moldagem, não tem massinha, não tem nada. E é um processo bem legal, é bem tranquilo. Vai ficar top, hein, mano? É isso aí. Eu vou deixar o Instagram aqui, ó, do Dr. Paulo, aqui no vídeo aqui. Vocês vão lá, seguem ele. Pra quem quiser fazer um procedimento parecido também, vocês vão ver o resultado final daqui a pouco. Então, mano, fica ligado. Se você quiser ver alguns que ele já fez, vai ter lá no Insta dele. Tem vários lá, né, doutor? Tem um monte. Antes e depois lá. Eu já passei a noite olhando lá, só pra olhar tudo. Só de curioso. Logo vai ser o seu lá. Não, já já. Já já, daqui a pouquinho. Bom, vamos começar aqui agora. Eu vou guardar a câmera, senão eu vou acabar atrapalhando. Em 3, 2, 1, vocês vão ver meus dentes prontos. Mano, vai ficar um negócio louco, vai ficar um negócio top. Então se liga. E aí?
Gostou? Então, agora eu tô com medo de mostrar pra galera aqui. O que será que o pessoal vai achar? Eu acho que o pessoal vai vir correndo, porque vai todo mundo querer fazer igual. Então, ainda tô com a boca meio sedada aqui ainda. O beijo tá meio anestesiado, né? Aqui, tá anestesiado, mas... né? Eu gostei. Vamos ver? Quer perguntar pra ela? Você achou que ficou bom? Ficou top. Ficou top. Ó, rapaziada, o negócio é o seguinte. Vou virar a câmera e vocês vão ver o jeito que ficou meus dentes depois de colocar a lente. Posso virar, Paulo? Você que manda. Pode mesmo? Bora. Então vai. Vai. Ó, um, dois, três e... aê! Continua feio, né? É verdade. Nossa. Eu fiz minha parte. Mas sério, ficou massa, hein? Ficou legal. Olha aqui, rapaziada. Ó, que sorrisão, hein? Ó, tô branquinha. Só que aqui, ó, como anestesia, eu não consigo sorrir direito aqui com a do beijo que fica adormecido, sabe? Sim, depois que passar a anestesia, vai mostrar mais a parte de baixo. Aqui, né? É. Daí vai ficar zero também, né? Cachorro. Mano, eu queria agradecer muito o Dr. Paulo por esse tratamento que ele fez aqui no meu dente. Colocou essas lentes aqui, ó, em porcelana. Ficou um negócio, ó, da hora, quantos bacana. Dias? Quantos dias? Foi feito em 72 horas, né? Tipo, eu vim aqui na terça. E nós estamos encerrando hoje na quinta. Isso. E esse vídeo tá saindo na sexta. É, show. Foi bem rápido, sabe? Um processo assim que eu achei que seria bem mais complicado, mas acaba sendo, tipo, bem simples, né? Tipo, ele só tem que preparar os dentes pra acabar recebendo as lentes. E ele chega e encaixa, sem complicação nenhuma. Eu falei, vai ser mó gambiarra pra ele colocar essas lentes. Que nada, filho. Você chega e plec, plec. Rapidinho. É, de boa. A gente tem um sistema, né, de escaneamento. Então, um sistema de escaneamento que não tem aquela massinha, você pode falar até melhor que não passou ânsia, não passou nada. Então, o escaneamento, ele é muito perfeito. Ele é real. Sai certinho, é... né? Sai certinho. Então, faz tudo em impressora 3D, em fresadora, imprime as lentes. Não tem gesso, não tem massinha, não tem nada. Então, por isso que é muito perfeita a adaptação também. Bom, vocês viram, né, mano? Ficou perfeito. Tipo, os equipamentos do cara aqui é tudo da NASA, né, mano? Tudo da NASA, equipamento. Os equipamentos tão top, né? Aí o negócio vai. E, mano, vou deixar o Instagram dele aqui pra quem quiser vir aqui e dar um trato nos dentes, colocar uma lente, fazer qualquer outro processo relacionado a estética da sua boca, vem aqui, ó, no Dr. Paulo, segue ele no Instagram aqui, ó, vai lá, comenta que vem pelo Mike. E agora vamos esperar passar aqui o efeito da anestesia, mano, não consegui sorrir melhor, pra eu comer de novo, porque eu já tô com fome, vocês sabem de que é gordo, é foda, fi. Doutor, obrigado, hein, eu vou indo nessa. Valeu. Nós se vê por aí. Valeu. Logo, logo eu volto aqui em São Paulo pra te visitar, beleza? Show. É isso aí. Obrigado, hein, Dr. Paulo. Valeu. É nóis. E depois dessa viagem intensa aí, ó, já voltei pra casa, tô aqui, ó, de chinelão, tô bem de boa, tá ligado? E, mano, ó, ó que jeito que ficou. Agora, meu filho, é bola pra frente, vamos gravar um monte de vídeo aqui. Esse negócio aqui, ó, antes de eu colocar as lentes, tava me atrapalhando um pouquinho, então, mano, agora não tem mais o que falar, porque parecia que eu tava banguela, tá ligado? Tava com muita vergonha de gravar. Bom, quero que vocês deixem nos comentários, é a opinião de vocês, o que, que vocês acharam? Vocês acharam que ficou bom? Vocês acharam que ficou ruim? Porque eu achei que ficou, mano, top, tá ligado? Ficou top. Bom, por hoje é só. Eu vou indo nessa. Muito obrigado, todo mundo. E até a próxima. É nóis. Valeu e fui.